Integrantes das comissões de saúde e de defesa dos direitos dos idosos visitaram o Centro Mais Vida, que funciona no prédio da Acispes. Eles se reuniram com médicos e administradores e conheceram a estrutura do local, que pode ter as atividades suspensas por falta de repasse do governo estadual. Os atrasos já somam quase 5 milhões de reais. O fluxo de pessoas aqui é muito intenso, é uma coisa muito importante para o nosso município ter aqui a CISP com esse atendimento, ter aqui o Centro Mais Vida, que presta um serviço de excelência aos idosos da nossa cidade e de toda a região. O centro oferece serviços multiprofissionais a idosos que recebem uma avaliação global após serem encaminhados pelas unidades de atenção primária do município e da macro-região. O idoso chega às 7h30 da manhã, de jejum, faz sangue, colírio, fezes e urina, toma café com a gente, passa pelo médico e enfermeiro 100% das vezes e a partir daí abre uma grande sombrinha por protocolos, ele vai na nutricionista, fonoaudiólogo, terapeuta ocupacional, educador físico, ou seja, toda a equipe clínica. Com isso, a gente tem um dia de avaliação. Ainda tem exames de média e alta complexidade, que também é feita pela carteira estadual. Ele almoça com a gente, toma café da tarde com a gente para voltar para a cidade dele. A presidente da Comissão de Defesa dos Direitos dos Idosos, vereadora Ana Rossignoli, do MDB, diz que ela própria já passou pelos exames. Então eu passei um dia assim, extasiada de ver, eu não sabia que Juiz de Fora tinha um atendimento desta qualidade. Um atendimento humanizado, receptividade muito boa, mas não porque eles sabiam quem eu era. Que eu cheguei aqui muito disfarçada, como se as pessoas... Eu não queria que as pessoas soubessem quem eu era. Uma audiência pública será realizada nesta quarta-feira, 28 de fevereiro, para discutir a situação do Centro Mais Vida. No dia 15 de fevereiro, o Estado se comprometeu a pagar parte do valor. Na visita, os vereadores colheram informações que podem ser usadas na audiência. A procura de saber de detalhes do funcionamento do centro, inclusive para reivindicar melhorias e repasse do dinheiro que está precisando chegar até aqui. Colhendo as informações, nós vamos ter uma audiência pública na quarta-feira e queremos chegar lá com dados sólidos para mostrar para a população e mostrar a importância da CISP para todos nós.